O Shopping Bosque tem diversão e liquidação para a sua família. A criançada vai se amarrar nas atrações que esperam por elas. E assistir um filminho com pipoca sempre cai bem, né? Assim como fazer strikes. Diversão também é comprar economizando. Várias lojas do shopping estão em liquidação. Aproveite e venha testar sua habilidade no circuito da Copa. Golaço de alegria! A gente te espera nas férias do Bosque.